nenhuma de estar esperando, de estar em fila de espera, porque eu posso perder a minha visão a qualquer momento. Eu posso dormir e acabar sem a visão. Entendeu? Eu posso dormir e acordar sem minha visão. E eu preciso, eu imploro à secretaria que me enxergue, que me ouça, que me ajude, porque eu não tenho condições. A minha única renda é o Bolsa Família. O meu esposo está desempregado. Eu não tenho condições de manter o meu colírio. Meu colírio é de um custo muito alto. Entendeu? E eu sei que é um direito meu que a prefeitura e o município venham a me ajudar. Eu entendo dos meus direitos. Eu só preciso que alguém venha a me ajudar. Eu não queria ter que recorrer à rádio para poder pedir isso. Eu não estou fazendo nenhuma denúncia, não estou criticando. Eu só estou fazendo um apelo. Foi a única forma que eu consegui de poder chamar a atenção de vocês, chamar a atenção da secretaria, chamar a atenção da prefeitura, do prefeito, da secretária Débora, que eu já tentei de várias formas falar com ela e não consigo. Entendeu? Então eu venho aqui pedir, venho apelar a vocês que, por favor, me ajude, encontre uma forma de me colocar na lista das pessoas que conseguem o colírio pelo governo, pelo município, porque eu preciso do colírio, eu não tenho condições de manter esses colírios, são muito caros e minha visão depende deles. Você já teve uma pré-conversa, inclusive, com a secretária municipal de saúde, que falou de viva voz, pessoalmente, que as chances são boas, mas tem que passar ainda por um processo, né? É, existe um processo, existe uma lista de um cadastro, é todo um processo. E nisso falaram que já atingiram a cota, já atingiram a meta, mas eu sei que se eles quiserem, eles encontram uma forma de me encaixar. Se eles quiserem, eles vão encontrar uma forma de me encaixar para que eu possa conseguir esse colírio. E para me encaixar, depende de uma pessoa que está em férias, que eu já vim várias vezes atrás dessa pessoa para ver se ela está de férias. E nem o nome dessa pessoa eu consigo saber, porque eu já fui na secretaria de saúde, já falei com a menina atendente, com a Eugenie, e ela falou que eu preciso esperar essa menina voltar. E eu acho um absurdo eu precisar de um atendimento de uma pessoa que está em férias e não ter ninguém que possa substituir ela. Como é que eu estou à mercê do atendimento dela e ninguém possa substituir, ninguém possa ficar no lugar dela? Entendeu? Então, essa pessoa que está em férias precisa fazer o cálculo das pessoas que estão na lista, o cálculo do valor que a prefeitura recebe, porque não sai do bolso da prefeitura. A prefeitura recebe para poder arcar com os colírios para a população. Entendeu? Você também não sabe quantas pessoas estão recebendo esse colírio aqui no município de Jeremoabo. Não, eu não sei, mas eu sei que segundo o que me informaram, existe uma meta, mas é como eu acabei de explicar. Se a secretária de saúde, Débora, se o prefeito ou o responsável sobre isso quiser, eu sei que ele consegue me encaixar. E eu apelo, eu imploro, por favor, encontre uma forma de me encaixar, para que eu não venha perder minha visão. Eu só tenho 23 anos, eu tenho um filho de 2 anos. Eu não posso dormir e no outro dia acordar e não enxergar mais, não ver o meu filho. Isso é um absurdo. A gente precisar da prefeitura, precisar de um órgão público e ter que passar por humilhação, ter que vir à rádio, ter que se expor, entendeu? Ter que expor a nossa fragilidade para poder ser enxergada, para poder ser atendida. Isso é um absurdo, minha gente. Não existe isso. Pois é, Pedro. Amigos que estão acompanhando a 106,9, o drama desta jovem mãe de família, só ela é quem sabe. E passa agora para os senhores que acompanham pelos quatro estados, mais de 1,5 milhão de ouvintes que também estão acompanhando o programa. E eu tenho certeza que as autoridades terão conhecimento deste apelo e vai procurar a jovem ou mandar alguém até a residência dela. Se quiser deixar o contato aqui para ficar mais fácil essa localização, você fica inteiramente à vontade. Eu também quero ressaltar que em dezembro do ano passado eu realizei um procedimento a laser lá na cidade de Camaçari. Mas para mim precisar realizar esse procedimento, eu procurei a prefeitura, eu procurei todas essas pessoas que eu já falei aqui e eu não obtive sucesso. Então, e eu também quero aproveitar o espaço para agradecer de coração, de imenso coração, a todos do bairro São José que me ajudaram com as rifas, que me ajudaram nessa campanha, entendeu? Para arrecadar o valor, não só para cirurgia, mas para os exames pós-cirúrgico.
Ah, eu quero agradecer também a Claudinha, da a minha tia Claudinha, a dona. Perdão aqui porque eu tô emocionada. Pode ficar à vontade. Eu quero agradecer de coração mesmo a minha tia Claudinha, a dona da loja Dinossauros Presente, que foi de um coração assim, de uma gratidão imensa que eu tenho por ela, que ela recorreu a todas as pessoas que eu nem conheço, que nem sabem da minha existência, que me ajudaram através dela, entendeu? Mais uma vez, agradeço a todos que me ajudaram. Procurei a prefeitura, procurei a todos, não tive, mas graças a Deus e graças às pessoas que estão comigo e até às pessoas que nem me conhecem, mas por meio de pessoas que me conhecem, que são solidárias, eu consegui realizar a minha cirurgia e fazer todos os exames pós-cirúrgico que foram de um valor assim que não cabia de forma alguma na minha renda.